quem está cantando essa música, Começar de Novo, é um cantor, compositor, um instrumentista, um pianista excelente. Fera mesmo. Foi gravado nada mais nada menos do que Quincy Jones, Sting, Ella Fitzgerald, Sarah Vaughan, Michael Bublé. Tem que tirar o chapéu para ele. E esse chapéu lembra Mazzaropi. Esse chapéu é típico brasileiro. Faz gosto de tirar um chapéu desse. É típico. Oxe. Da roça, da pinguinha, da cachaça. Do leite tirado na hora. Fazendo. Mas ele também foi gravado por outra pessoa assim. Que o sujeito é fera. Tem que falar, é fera mesmo. Por ter sido cantado, né? Em inglês. Sua música traduzida para o inglês por um grande ícone da música popular do planeta Terra. Ter virado barco, ter me socorrido, começar de novo. Essa música também foi gravada pela Simone, fez muito sucesso na voz dela. Vai valer a pena. Gravado por esse cantor aqui, neste álbum. Ao invés de contar essa música aqui, muito irônico, né? The Lady in My Life. Muito irônico isso aqui, nesse título. Deveria ter a música do Ivan Lins aqui. Não aconteceu. Aí, quem gravou a música dele? Ao invés de ser Michael Jackson? Essa cantora aqui, fabulosa cantora, Barbra Streisand, nasceu no Brooklyn em 42, Ivan Lins em Nova York. Ivan Lins nasceu no Rio de Janeiro em 45, Barbra Streisand com o presidente Kennedy. Essa cantora aqui, a música chama The Island. Presidente Kennedy, Barbra Streisand, foto de 63, o ano que ela começou a ter sucesso. Oh,
essa cantora tem uma voz potente, afinada e harmoniosa. Voz potente mesmo. Canta com garra. Vou começar de novo, Ivanin, traduzido para o inglês com o título The Slam. Bom, fico por aqui mostrando mais essa curiosidade e satisfação de ter esse compositor, cantor como brasileiro. Deve fazer nome de avenidas, Ivanins, até uma estátua em nome dele, que ele merece. Divulga a música brasileira para todo lugar.